Temos as informações que precisamos. El Jefe brincou de ditador pela última vez. E está na hora de pegarmos ele. Primeiro, precisamos abrir o Portão dos Dragões. Graças ao sushi especial do Ryoishi, os guardas estão fora da contagem. Sly, você precisa alcançar as alavancas dentro da boca deles. Depois, precisamos abrir o portão de espadas do palácio. O problema é que a ponte está cheia de guardas, então temos que criar uma distração. Murray, você, Sly e eu precisamos distrair os guardas. Quando estiverem ocupados, Ryoichi pode ir até a alavanca embaixo da ponte e abrir o portão. Quando abrirmos aquele portão, nada poderá nos impedir de tomar o palácio e colocar El Jefe no lugar dele. Viva la Revolución! Idiotas! Ok, vocês sabem o que fazer. Hora de chutar os traseiros! Minha hora favorita do dia. Vamos nessa! Oh!
ela! Desculpe, Cooper. Você perdeu. Preciso entregar esta varetinha a seu novo dono. Não! O chefe está fugindo! Não esquenta, Ryoishi. Cuida desses dois. Vou fazer um picadinho de tigre e trazer sua bengala de volta. Ei, Cooper! O que você acha da minha estátua? Parece um lindo banheiro de pombas. Ah! Espero que saiba voar, Cooper! Caso contrário, nunca vai me pegar! É o que vamos ver! Uma semelhança magnífica, hein, Cooper? Quase tão bonito quanto o verdadeiro! É, parece quase grande o bastante para guardar o seu ego gigante. Dê uma boa e longa olhada. Quero que lembre daquele que esmagou você. Parece que você não tem para onde ir, Eljefe. Pronto para me encarar agora? Defendendo a família, hein, Cooper? Pena que nunca mais verá nenhum deles! Ah, Cooper! Você chegou tão mal! E agora... Você vai cair! Tenho que desviar dessas bolas e me aproximar. Bem-vindo ao seu fim, Cooper! Ah, pode vir, Cooper! Tá sentindo a pressão? Sabe de uma coisa, Cooper? Você já está começando a me irritar. Ah, não se preocupe. Eu causo esse efeito em todos os criminosos covardes. Eljefe. Isso não é bebezão em espanhol? Ah, chega desse choquinho bom! Este é o último erro que você cometerá.
cara durão, ele até que foge bastante. Show do meu estilo garça! Não sei o que é pior, eu chefe ou suas piadas sem graça. Se eu tivesse um pouco de leite, não pararia de fugir. Você não tem chance! Seu rato de rabo listrado! Preciso recuperar a bengala do Rio Ishi. Que não desiste! Estilo bengala. Impossível.
Eugef foi derrotado, desonrado e deixado na delegacia. Mas foi uma vitória vazia. Eu não consegui recuperar a bengala do Ryoichi e ainda não temos ideia de quem estava por trás de tudo. Uma coisa era certa. Era alguém poderoso o bastante para ter seu próprio exército. De acordo com Dimitri, agora precisávamos ajudar Tennessee Kid Cooper. Isso significava que tínhamos que voltar para 1880. Um dos capangas que pegou a bengala do Ryoichi deixou cair um distintivo antigo de xerife. O Bentley estava tentando descobrir de onde viera, mas agora tudo fazia sentido. Depois de tirar uma amostra do distintivo, Bentley calibrou a máquina do tempo. Enquanto nos preparávamos para voltar ao Velho Oeste, me peguei imaginando o que Carmelita estaria fazendo.